Olá pessoal, meu nome é Dani Rebolo, sou corretora de imóveis aqui em Orlando, na Flórida. Hoje eu tô aqui em Lauria Park, em Lake Nona, para mostrar para vocês essa casa que acabou de entrar no mercado. É um achado, na verdade, porque não tem muitas casas dessas aqui em Lake Nona para venda agora. É uma casa de 3 dormitórios, 2 banheiros, um lavabo, tem 212 metros quadrados e ela tem outros bonus rooms. Então ela é uma casa de 2 andares e eu tenho certeza que vocês vão amar. Vamos lá? Pessoal, gostaram da casa? É linda, né? Ela fica numa localização ideal, ela fica bem próximo da Narcusse. Eu coloquei no vídeo, literalmente, da onde a gente entra na Narcusse, né, para vir pro Laurier Park, o quanto que é. Acho que não dá nem 2 minutos da Narcusse para cá. Então é bem no comecinho do Laurier Park, é até antes um pouco ainda da área de lazer. Então a gente está bem próximo da área de lazer, dá para ir a pé para a área de lazer aqui do condomínio, que é maravilhoso a área de lazer do condomínio aqui. Eu já mostrei em outros vídeos que tem a piscina, tem aquele toboágua, né, de criança, tem a piscina de criança, tem o um restaurante dentro do condomínio e tem o um Canvas Restaurante, que é bem do outro lado da rua, onde tem um lago lindo, então o view do restaurante para você ir almoçar é muito legal. A academia de ginástica também é bem do lado do restaurante. O Laurier Park é aquele lugar onde tem o ônibus, né, que não tem motorista, que vai andando em vários pontos aqui do Laurier Park. Tem o Boxy Park aqui pertinho, que é um lugar onde tem vários restaurantes. O lugar é sensacional. As escolas aqui é todas notas A, que é a Lake Nona High School, a Lake Nona Middle School. E o Elementary, tem o Elementary bem aqui dentro também do Laurier Park. Se vocês gostaram, deixa o seu like aí no vídeo, se inscreva no meu canal,
que sempre que entrar coisa nova, eu vou estar postando aqui para vocês aqui no canal. Eu espero que vocês tenham gostado. Obrigada! Yeah.